Chao. ¿Quién día se oye? Aquí, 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 aqui, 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 aqui que eu subi direto. Vamos pra graça, daí lá da graça lá. Tá escutando? Olha o pé de Buriti onde tá. Uhum. Ah, tá de lá no pé de Buriti. Aqui, ó, do lado do peixe. Ah, esse aqui é aquele lá, né? É. Aqui, ó. Lá naquele canto lá, que aí. Bom dia. Buenos días, señores. Buenos días.